comemorar 60 anos de história da cooperativa, junto com os fundadores, mas também junto com os presidentes, seu Jacó, seu Romano e seu Hilton, junto conosco, celebrar toda uma caminhada de desenvolvimento, de oportunidade e crescimento. Isso é uma satisfação e um orgulho, e nós precisamos comemorar mesmo, porque foram 60 anos de sucesso e desenvolvimento. E que Deus continue abençoando a todos nós, que continue essa cooperativa forte, segura, para os nossos cooperados, para os nossos colaboradores e para toda a sociedade. Comemorar 60 anos é comemorar uma vitória de desenvolvimento e de crescimento e de oportunidade para todos. Chegar nessa idade, que nem ainda 60 anos, eu chegar, não é, né? E agora eu já estou com 92, né? É. Isso aí nunca ia esperar isso aí, não. É. Isso aí foi uma maravilha, né? Como dizer, é tudo comemoração, né? É uma alegria muito grande, né? Que 60 anos não é brincadeira. É uma bênção de Deus. No progresso, o desenvolvimento da região e a Copacol acompanhando esse progresso. O sentimento de satisfação, em primeiro lugar, de alegria, de uma realização até muito pensada, mas até difícil de acreditar que a gente tivesse 60 anos de Copacol, né? Apesar de que eu era bem jovem quando entrei de sócio da cooperativa e fundador, né? Mas não imaginava que nos 60 anos da cooperativa eu estivesse